Aproxima. Gal, o fanático. Crota. Seu passado é como um pesadelo vivo, Guardião. Minhas cicatrizes também se abriram. Fantasmas de amigos voltaram com uma malícia que eles nunca tiveram. Cada um deles, com um desejo torpe daquela pirâmide maldita. Isso não pode nos afastar do nosso objetivo, que é achar um jeito de entrar. Estamos nessa juntos. Nada pode nos deter.